e o motorista Daniel Francisco Sares, de 65 anos, sofreu múltiplas fraturas e passou por um procedimento cirúrgico ortopédico no Hospital Municipal de Cuiabá. Ele foi encaminhado à unidade de terapia intensiva, onde permanece para melhor acompanhamento médico. O homem do chapéu conversou também com a esposa do seu Daniel, que há 3 meses prestava serviço para essa distribuidora de água. Didio, aqui na tela. Cadê o Didio? O Didio está aí? Mas olha, alguma coisa realmente aconteceu. O dono da distribuidora disse que trabalhou com o caminhão não apresentou, o caminhão não apresentava defeito nenhum. O que que a gente pode deduzir a longa distância? Será que ele tentou descer na banguela, não utilizando o freio motor? Porque essa descida aí é uma descida perigosa, realmente. Agora, ontem, o anjo da guarda dele estava de plantão. Me lembro o seguinte, né? Com todo o respeito ao cidadão trabalhador, a um cidadão de bem, que é o motorista, com todo o respeito, ele teve gritado: vale a missão Francisco. Aí São Francisco perguntou: de Pádua ou de Assis? E ele deve ter gritado os dois, né? Não, nem de Pádua nem de Assis, os dois. E as duas mãos já pararam e deram a sequência de vida. Porque a coisa mais difícil acontecer num acidente desse é o cidadão sobreviver. Mas vamos ver aqui o que é que nós temos no nosso link aqui. Vamos lá. Tá certo. Então vamos, o Giovanni conversou com a esposa do motorista, com a família do motorista. Vamos ver. O seu Daniel, ele não era fichado em uma empresa, né? Ele era uma pessoa que estaria trabalhando, prestando serviços. Nós estamos aqui com Dona Vera, que está muito abalada, que é a esposa dele. Estamos aqui com os parentes, para poder ver, saber como está a situação de amparo com ele. Ele trabalha há muito tempo, como carregando água, com aquele caminhão ou não? Ou isso era recente? Não, é recente, vai fazer uns 3 meses, né, velho? 3 meses, né? E assim, ele era fichado ou não? Não, não tinha carteira assinada. Não tinha? Não. Anteriormente, ele trabalhava com o quê? Também, sempre trabalhou com água. Com água? Carregamento, sim. Mas o caminhão, ele é só motorista, o caminhão não é dele? Não, não é dele, é da empresa. A empresa que ele estaria trabalhando agora, que seria dona de uma empresa de água e gás, ela já passou o recado, já informou que está disposta a ajudar, que está aguardando alguma posição? Ainda não, pediu a localização do hospital que eles iriam lá. É. Para a senhora, Dona Vera, já ligaram para falar se a senhora está precisando de alguma coisa? Não, não ligou não. O que a gente quer aqui não é criticar ou querer crucificar a empresa. O que a gente está preocupado é com o estado de saúde do seu Daniel e da Dona Vera, que precisa do amparo. Que amparo que é esse? É um amparo logístico, porque ela precisa se deslocar daqui para o hospital. Ela precisa comer, ela precisa beber, ela precisa de alguém acompanhando ela. Ela mora, quem que mora aqui na casa? Os dois, Tom. Hã? Só os dois. Ela é sobrinha da senhora, Dona Vera? É, considero como sobrinha minha. Assim, eu sei que o momento é muito difícil para a senhora, mas assim, existe a parte também positiva, que graças a Deus ele está vivo. E a gente acredita que sim, que essa cirurgia vai dar tudo certo. Não estou aqui para poder explorar a senhora, mas assim, a gente espera que aqueles que são responsáveis possa dar atenção e possa ajudar a senhora, tá bom? Tá bom. Porque eu também fico até sem condição, né? De todo dia no hospital, né? Que eu trabalho também, né? Aí pra mim todo dia lá fica difícil, porque não é todo dia que eu tenho dinheiro, eu recebo por mês. A senhora trabalha de que hora que hora? Eu trabalho doméstica. De doméstica? Uhum. Então a senhora já tá faltando quantos dias? Não, eu faltei hoje só. Hoje, uhum. Né? Aham. Aí, mas a senhora queria ficar no hospital, só que o médico aconselhou a senhora para poder vir para casa. Vim para casa, né? Agora também eu não sei se eu vou ter condição de ficar no hospital acompanhando ele, né? Porque também eu tenho problema de diabetes, pressão alta, um monte de coisa. Claro que o Daniel saiu ontem daqui para poder... O Daniel saiu daqui ontem, era 4 e pouco, 4h40 mais ou menos. Para buscar água e trazer. Para buscar água. Antes de ontem ele saiu, era 3 horas da manhã. Eu ainda falei: Dani, não vai, Dani, esse horário sair para trabalhar. Eu tenho que ir, eu tenho que trabalhar. Você acredita que o que aconteceu foi uma falha mecânica, erro do caminhão? O que, que eles falam? A gente não sabe ainda, mas acredita que pode ser o freio. Vamos aguardar o resultado agora de uma cirurgia que ele vai fazer no pé, né?
Isso já começou ontem, a gente não sabe se já terminou, né? É, o pé dele que fraturou, esquerdo ou direito? O direito. O direito dele, né? É. E agora, mas a parte de cima tá tranquila. Ele tá consciente? O médico falou que ele tá consciente. O problema dele é só a perna. Ele falou alguma palavra pra senhora? Não, eu não cheguei de ver ele. O médico não deixou. Não deixou. Não, né? Não, o médico não deixou. Mas ele tá consciente. O médico falou que ele tá consciente. Com imagem de Angéis, apoio técnico, Tarciso, Giovanni Júnior. Aconteceu. Tá no cadeia.